Gracias. Meu Deus. Nossa, uma cepa. Agora. Agora tá ficou. Meu, essa é boa, cara. Aqui. Rapaz do céu. Fiquei com a rega muito longe agora. Ela é grande que é 52, que nem as outras. Olha só. Só merece uma régua. Vamos ver lá. Outra encostadinha no 52. Aí, ó. Temos tipo polvo hoje aí, ó, com quatro varas. Pra brincar um pouco com cada uma. Aí, ó. Mais uma 52. E o pescador aqui faceiro com a pescaria. Beleza, galera? 2019, mesmo ano das 50 up. Show de bola. Aí, ó. Soltar, quem sabe dá tempo de pegar mais um. Showzaço. Olha isso, galera, ó. Aí, ó. Esse traíra aqui eu ofereço pro meu amigo Micael Amorim, tá sempre me prestigiando com peixe lá no canal dele. Então essa traíra 52 é pra você, Micael. Tá aí, ó, show de bola. Aqui não tem tucunaré, mas as traíras compensam um pouco. Valeu, pessoal. Olha. Tranquinho seco é certeiro. Vai lá. Oh, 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 oh. Brutona, velho. Ai, olha só. O que é um peixe de encher a mão.